каждый раз думаю. Quer ver? Agora é muito certinho, ali é que começa a dificuldade. Ali, olha, muito certinho. Oh! É um desequilíbrio, o jogo começa a ser da força. É outra força! Amanhã. Agora mais rápido, agora está mais rápido. Já lá vou ver. Olha aí, é meio vida visual. Calma. Acho que agora é o... Ele é do triângulo, sei lá, o que é que é? O barba. O barba.
Emlori mai jatra. The truth.